E hoje o vídeo é pra você que acha que entende de iPhone, porque eu vou te mostrar aqui algumas filmagens dos iPhones 11, 12 Pro e 13 Pro Max. Quero ver você descobrir qual é qual. Começando pela câmera frontal do primeiro modelo, lembrando que todas as gravações vão ser feitas em 4K a 60 frames. E agora nós já estamos na câmera traseira da primeira opção. E coloquei no x2 para andar mais rápido, senão ia demorar demais, né? Câmera rodando no modo automático, sem nenhum tipo de definição. Agora testando a câmera frontal dessa segunda opção. Se liga só. Não sei se vocês perceberam aí, mas eu já tô sentindo diferença para a primeira opção. Não posso falar se é uma diferença positiva, se é uma diferença negativa, mas já ajuda bastante no chute. Essa daqui é a terceira e última opção na câmera frontal. Eu acho que essa daqui tá difícil de acertar, hein? Testando ela no mesmo cenário, lembrando que esse cenário tem alguns pontos estourados, a luz é muito forte, em alguns pontos a luz já é mais moderada. E o resultado foi esse daqui. Quantas você acertou? Manda aí nos comentários.